Continuando as avaliações, trago hoje para vocês ele, o novo Renault Stepway 2021, um dos últimos aventureiros disponíveis no mercado. É uma boa opção para quem quer fugir um pouco dessa onda de SUVs. Quer saber tudo sobre ele? Então fica aqui no vídeo, se inscreve no canal e fique ligado para os próximos vídeos. O Stepway nada mais é do que um Sandero, que a Renault quis tirar do nome, afinal, de acordo com eles, isso aqui é um SUV. Claro que não é, mas eles se aproveitam da portaria que tem aqui no Brasil, que diz que se você tiver um vão livre do solo e um ângulo de entrada e saída numa especificação que eles colocam lá, o carro é considerado um SUV, e esse aqui entra. Mas claramente isso aqui não é um SUV, né? Isso aqui é só um Sandero, que tem um estilo um pouco mais aventureiro e realmente ele é um pouco mais elevado do solo, tem um bom ângulo de entrada, um bom ângulo de saída, é um carro que não raspa em quase nada, então para um ciclo urbano você consegue passar em bastante lugar e principalmente aqui no Brasil que o asfalto não é muito bom, tem muitos buracos e umas valetas bem acentuadas, né, que normalmente raspa que é a vez do carro, esse carro tem uma proposta muito boa e ele serve muito bem quanto a isso. Se você quer um carro que não seja tão grande quanto um SUV, não precisa de tanto espaço, mas queira essa comodidade que muitos dos carros compactos comuns não vão te trazer, esse aqui é o seu carro. Agora, se você quer algo um pouco mais diferente, você tem um Duster, por exemplo. Esse carro hoje está na tabela R$96.000, pelo menos o preço aqui em São Paulo. Um Duster mais simples, da versão Zen, você compra por R$90.000. A versão Intense, R$103.000, se eu não me engano. Então, é pouquinho mais do que esse. A versão Iconic já esbarra 108 mil, quase 110 mil. Mas, se você for levar em consideração que são 10 mil reais a mais do que esse carro, talvez compense mais se você precisa de espaço, você precisa de um carro maior e é um projeto mais novo. De qualquer forma, o Duster tem uma multimídia nova, o volante elétrico, coisas que a gente vai comentar quando estiver andando lá dentro. Mas esse carro ainda tem uma proposta legal. Gosto desses aventureiros. Acho uma pena que esses carros tenham uma tendência a acabar. Mas espero realmente que não acabe, porque essa facilidade de você conseguir passar em todos os buracos e passar em tudo sem se preocupar muito, é muito boa. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal sobre o Argo Tracking. Clica aqui em cima no card, que eu vou deixar, é um concorrente direto dele, junto com o HB20X. Não tenho o vídeo dele ainda, espero trazer em breve no canal, mas são os três principais concorrentes, eu diria, nesse estilo aventureiro. Mas, se você quiser saber um pouquinho sobre o Argo também, custa aproximadamente o mesmo preço, dá uma olhada lá. A frente do Stepway é quase a mesma do Sandero, se não mudasse essa parte aqui embaixo. Então a gente tem toda essa parte de plástico, a moldura do farol de milha cromada, a gente tem toda essa peça prateada que deixa um visual bem bonito e um pouco mais exclusivo para o carro. Aqui a gente tem o DRL, como em todos os Sandeiros, desde a versão mais básica nessa última geração. A grade tem esses frisos e detalhes cromados, muito parecido. As rodas são exclusivas dessa versão Iconic, exclusivas do Stepway, só o Stepway tem essas rodas. São rodas de 16 polegadas, se eu não me engano, sim, são 16 polegadas. Curioso, esse pneu aqui, acho que é o único carro da Renault que eu já vi que não tem pneu Continental, é Bridgestone. Aqui na lateral a gente tem esses apliques de plástico, bem comum, os carros, né, mais aventureiros. Aqui, Stepway, retrovisor também exatamente o mesmo, e a lateral, se não fosse por esse rack de teto, que tem essa parte prateada e essa parte grande de plástico, e o plástico ali embaixo também, é claro, eu diria que é um Sandero exatamente igual aos outros, nada muda, a gente não tem chave presencial, não tem nada de especial no carro aqui do lado, é o Sandero que a gente já conhece de muito tempo, desde 2014, que foi sua primeira geração. Falando aqui sobre o motor, uma coisa legal dele também é que tem as alças pantográficas, a gente tem uma bela manta acústica, coisa que muitos carros bem mais caros que esse não tem. O motor é 1.6 com 116 cavalos aproximadamente e 16 kg de torque. É um motor que é razoável para o carro, não falta, mas também não sobra.
O que faz com que ele seja um pouco lerdo, talvez, seja o câmbio, que é CVT. Ele não tem um casamento muito legal com o motor. Então, às vezes, falta um pouco. Por isso, a gente, quando você quer pisar para fazer uma ultrapassagem, isso é um pouco ruim. Mas a gente vai comentar andando lá dentro. Mas, aqui o cofre do motor. Bem simples, como vocês já conhecem. Aqui na traseira, a gente tem quase o mesmo conjunto do Sandero. O que difere também são essas peças de plástico aqui embaixo. Também essa parte com essa peça plástica prateada dá um visual um pouco mais aventureiro e fica bem bonito o carro. E as lanternas são cinza, né? Elas são pretas, na verdade não é nem cinza. Eu acho bem bonito essas lanternas escurecidas. Eu particularmente acho mais bonito do que as lanternas normais vermelhas. Nenhum Sandero além do GT-Line tem essas lanternas. E o RS também tem essas mesmas lanternas. Eu acho assim bem mais bonito, dá um visual um pouco mais fino pro carro. Lembrando que aqui, ó, talvez não apareça para vocês aí, mas deixei um pouco aceso para ver se dá para vocês enxergarem. É, aqui tudo em LED essa parte, mas só essa parte em LED também, a luz de posição, a luz de freio e o pisca, são todos halógenos. Mas essa lanterna nova desse facelift do Stepway e do Sandero, eu achei que ficou bem bonito. Ficou bem legal. Talvez seria mais bonito se não existisse essa parte aqui, fosse só esse contorno aqui. Mas foi uma solução que eles tiveram para conseguir alterar o design sem alterar o projeto do carro. Aqui, claro, a gente tem sensores de estacionamento, tem câmera de ré que fica logo aqui embaixo da placa. Para você abrir o porta-mala, basta apertar aqui o botão que fica aqui no logo. De resto, exatamente igual aos outros Sandeiros, como se conhece, que a luz do brake light e para jogar a água aqui atrás, uma função boa que esses carros têm. Acho uma pena que alguns carros sedãs não têm isso. A maioria não tem, na verdade. O pessoal de engenharia fala que é porque, de acordo com a aerodinâmica do carro, não é necessário, mas eu sempre achei necessário. Acho horrível que atrás, quando está chovendo, em carro sedã que não tem, às vezes, o limpador, e não tem isso também, deve estar sujo, você não consegue limpar. Bom, o resto é exatamente igual um Sandero normal, sem novidade na linha, sem novidade desde um tempinho já. Aqui no porta-mala, como eu acabei de falar, só apertar aqui o botão e ele abre. Tem um espaço bom aqui de abertura, são 320 litros. Dentro ele tem um acabamento até que razoável, tudo forradinho. O problema fica aqui, tem essa lata exposta, isso risca fácil. Aqui a gente tem uma luzinha, tem aqui um ganchinho, o macaco fica preso aqui do lado. Eu acho ruim o triângulo ficar nesse velcro, nesse saquinho, parece um saquinho de lixo, ficar solto assim, ele podia ficar numa posição um pouco melhor. Aqui puxando, a gente tem o step, que é de uso temporário, porém é do mesmo tamanho da roda lá de fora. Ah, o tamanho do pneu é praticamente o mesmo. Não sei que é uma Aro 15, mas claro, você vai usar isso de uma forma provisória. Mas vem bem certinho aqui. Em cima o acabamento não é muito legal também não. Aqui é tudo em lata aparecendo, mas pelo menos tem essa parte aqui. Tem uma boa pegada para poder fechar o porta-mala. Um espaço bom, tem uma abertura boa. Nesse caso é fácil de abrir, porque é só apertar o botão. Tem alguns Sandeiros mais antigos que você tem que abrir pela própria chave, isso não é muito legal. Inclusive você consegue abrir aqui a traseira pela própria chave também, é só você pressionar o botãozinho com o logo do porta-mala e ele abre para você. Já aqui no banco de trás do Stepway, o espaço é esse, dá 4 para 5 dedos mais ou menos. O banco da frente está ajustado para mim, lembrando que eu tenho 1,78 m. É um espaço razoável, não é o maior espaço, mas é maior que alguns dos seus concorrentes. É, o Sandero, né, no geral, sempre foi um carro espaçoso em relação a espaço interno junto com o porta-mala. Ele faz um conjunto legal, que tem carro que tem um espaço aqui melhor, mas não tem porta-mala, quanto tem carro que tem mais porta-mala, mas não tem aqui espaço. O Sandero, no caso aqui, o Stepway, ele faz uma junção legal dos dois. Aqui a gente tem porta-revista dos dois lados. Isso é bom porque muita montadora, elas fazer uma redução de custo, né? Tirando em um dos lados. Já falando de acabamento,
É bem simples, é um plástico de uma qualidade bem inferior aos seus concorrentes. Aqui a gente tem parafuso aparecendo, pelo menos a maçaneta é cromada. O vidro é elétrico, um toque para as quatro portas, então pelo menos tem vidro elétrico aqui atrás. Pelo menos, né? E aqui também tem parafuso aparecendo, não tem nenhum puxador além desse aqui, pequenininho. Aqui muda o material, mas ainda assim é plástico, bem simples. A gente tem, pelo menos a alça PQP, ela é estática, mas funciona. O teto nessa versão é tudo preto, dá uma sensação legal de esportividade. Eu gosto de carro que tem o teto preto. Nessa versão também é icônica, os bancos são totalmente de couro, tem umas costuras clarinhas, costuras brancas e tem esses detalhes cor de creme, tanto aqui no encosto da cabeça do motorista, do passageiro, na parte de trás só, né? A parte da frente é na mesma cor do banco. Ali na frente também, como vocês conseguem ver. Aqui na lateral também tem alguns detalhes assim, junto com as costuras, né? Tem essa cor creme também. Então aqui a gente tem encosto de cabeça para os três ocupantes. O cinto é de 3 pontos, até para o ocupante do meio, só que aqueles que vêm do teto, então você tem que conectar as duas partes. Não acho isso tão prático quanto o que já vem daqui mesmo, mas pelo menos é uma questão de segurança que foi adaptada, né? Mas funciona. Tem aqui um encosto de cabeça, lembrando que só do meio do tipo vírgula, poderiam ser todos, né? Mas o banco de trás é confortável, até não é nenhum banco com conforto excepcional, mas dá tranquilo. O banco da frente é um pouco duro aqui na parte de baixo, a gente vai falar disso já já. Aqui no meio, o túnel central é baixo até, e ele não é tão profundo, tão largo, quer dizer. Então tem uma profundidade boa para as pernas aqui, você consegue ficar tranquilo. A pena é que a gente tem só um porta-copo aqui atrás, que serve mais também para quem está lá na frente do que aqui para trás. É um porta-copo só, não tem nenhuma entrada USB e nenhuma saída de ar, nada. Aqui atrás também a gente tem nenhum tipo de iluminação. Então, nenhum tipo de conforto extra preocupante. É realmente só o básico do básico. Além, o único mimo que eu diria é a questão do vidro elétrico ser um toque só. Isso é bom. De resto, é bem comum. Aqui a gente não tem nenhum apoio de braço, nada, nada, nada. Que inclusive é uma das minhas críticas para esse carro, porque no banco da frente também não tem encosto de braço. Carro automático tem que ter encosto de braço. Isso é um ponto bem negativo para esse carro, mas que talvez você consiga fazer alguma adaptação futuramente. Já aqui na frente, o acabamento na porta é exatamente igual lá atrás, com exceção dessa parte que você encosta, que o braço tem um couro da cor creme, igual aos encostos. Aqui a gente tem o Black Piano, pelo menos, também do lado, esse puxador. O painel todo duro, um plástico duro, com algumas rebarbas aqui, não tem uma qualidade muito legal na. No acabamento, mas também lembrando que esse carro é mais barato que os outros e o Sandero nasceu de um projeto de corte de custos, então é um carro feito para ser bem reduzido em custos. Aqui no Brasil não funciona muito exatamente como é lá fora, mas ele é um carro um pouco mais simples de projeto do que os outros. A gente tem aqui altura só do volante, de altura, quer dizer, né? Ajustes de altura do volante. Às vezes ele fica, às vezes ele despenca. Não temos ajustes de profundidade, isso é ruim. Bem duro, por sinal, também. Pra você mexer aqui. Aí. Mas o volante é muito bom, tem uma empunhadura bem legal. A posição de dirigir do carro é gostosa, com exceção de que eu tenho mais uma crítica a fazer também. O ajuste de altura do banco é um pouco alto. Então, aqui por exemplo, eu vou colocar no mínimo. Não desce mais que isso, eu me sinto alto ainda nesse carro. Eu tô acostumado com uma condução não tão baixa, mas não gosto de me sentir alto no carro, eu me sinto grande aqui dentro. E para mim é um pouco estranho. Como eu já andei em diversos outros Sandeiros, para mim é uma posição estranha. É uma coisa que eu não deixaria no meu carro. Não sei se é por conta dessa proposta mais aventureira, ou de SUV, se sentir um pouco mais alto, o carro maior, mas isso particularmente me incomoda um pouco.
as mulheres que são menores, que talvez seja bom, porque o banco vai bem para cima. Então, a pessoa consegue ter uma visão bem ampla. Mas no meu caso, eu não curti muito. Os bancos, como eu disse agora há pouco, eles não são tão confortáveis na parte aqui do assento. É, tem outros carros da Renault que tem um banco mais confortável. Até mesmo os Sandeiros, com banco de tecido, eu acho um pouco mais macio. Talvez seja o couro mesmo, que não é tão maleável. Então ele fica um pouco... Não sei como explicar direito, mas ele não chega a ser duro. Mas ele não... Quando você senta, o banco não desce muito. Ele dá uma segurada, assim, dá uma esticada, que não deixa o banco ficar fofo. Não sei explicar direito. Aqui, na parte do painel, exatamente igual todos os Sandeiros, todos os ajustes de ar-condicionado, de multimídia. Que é simples, mas é boa. Ela tem uma resposta rápida. Então você coloca aqui em rádio. Claro, nos dias de hoje tem multimídias melhores. Mas levando em consideração da época dessa multimídia, ela ainda é bem atual, assim, em relação à conectividade e tudo mais. Ela tem Android Auto e Apple CarPlay. Lembrando que agora a mídia nave Evolution, né, que é a evolução da mídia nave, ela não tem mais GPS embarcado naturalmente na própria multimídia, mas como você tem acesso ao Android Auto, ao Apple CarPlay e tem o Waze e tudo, ficou um pouco obsoleto usar o GPS do próprio carro. Eu, pelo menos, não gosto de usar GPS de nenhum carro. Não acho que nenhum carro, nenhuma marca tem um GPS realmente bom, assim quanto os de aplicativo de celular. Então, foi uma solução inteligente que eles fizeram. Aqui a gente tem essa moldura inteira Black Piano, que tem um cromadinho em volta. Simples, mas funcional. Assim como o cluster, no geral. E também seu computador de bordo. O computador de bordo você mexe através dessa alavanquinha aqui. Então você vai apertando, ele vai mudando ali as informações. Trip, quantidade de litros gasto, consumo. Que a gente vai falar já já também, que esse é um dos pontos negativos desse carro. Se você for comparar alguns concorrentes. Aqui, autonomia, informações comuns, mas é bem mostrado, é fácil de mexer, intuitivo. Então você está aqui dirigindo, é só você encostar aqui que ele consegue mexer fácil, rápido aqui, gosto. Aqui o cluster totalmente, o velocímetro e o contagiro totalmente analógico, igual carros mais comuns aí. A gente tem também essa parte aqui cromadinha. Gosto dessa solução para entrada de ar, você consegue fazer ela mandar ar para qualquer lado. Aqui os retrovisores, né, o comando dos retrovisores, que são elétricos, para abrir a porta do porta-mala, né, tampão da porta-mala. Aqui do lado, como eu disse, tem esse nível de acabamento. A gente tem esse puxadorzinho, caixa de som. Aqui embaixo um espaço razoável, cabe uma garrafinha, mais alguma coisinha. A manopla de câmbio, ela é assim, eu não gosto muito, porque aqui não acende nada. Ele aparece ali só no painel. Eu não acho tão legal, porque às vezes pode acabar te confundindo, você sempre tem que ficar olhando ali, não aqui. Eu prefiro quando tem marcado aqui na lateral e você consegue saber melhor. Aqui dois porta-copos, também com parafuso aparecendo. Tem um espacinho aqui que dá para colocar celular, moeda. Eu, por exemplo, gosto de colocar o celular assim. Deixa o celular assim mesmo. Não é um espaço muito grande, mas é útil. Aqui a gente tem os controles do piloto automático. Então, aqui limitador. E aqui cruzeiro. Ele aparece aqui no painel. Aqui no controle de bordo, quer dizer. É estranho porque ele não fica junto com os comandos do volante. Aqui é para você aumentar e diminuir a velocidade que você quer que ele mantenha. Aqui o reset, e você aciona por aqui. Seria melhor talvez fosse algum botão aqui. Mas a gente tem aqui também para desligar o sensor de estacionamento. Aqui o aviso, se você não atar os cintos, ele fica piscando junto com o som também quando você anda com o carro e ele não detecta que você colocou o cinto. Dois botões sem atribuição nenhuma. Aqui o ar-condicionado, não é digital, mas ele tem a função automática e tem a seleção de temperatura aqui. Então ele é um ar-condicionado bem fácil de mexer, bem fácil mesmo.
que você consegue selecionar para onde que ele vai. Às vezes esse botão AC off ele não funciona direito, mas isso eu acho que é uma particularidade desse carro aqui, que eu já andei em outros Sandero e sempre funcionou. O Captur também tem esse mesmo sistema e nunca deu falha, então acho que talvez seja uma coisa dessa unidade. Aqui a gente tem esse pote também aqui em cima, eu acho útil, eu gosto de colocar óculos de sol, alguma coisa aqui em cima, já que ele não tem nenhum porta-óculos, deixa na estojinha aqui encaixado. Aqui a gente tem essa parte que parece um LED emborrachado, mas não é. Porta desse outro lado igual. O banco aqui a gente tem essa inscrição Stepway também, esqueci de comentar. Nessas abas aqui ele tem essa coloração bege, né, creme. Teto preto, que é bem simples também, a luzinha. Uns botões um pouco duros. Aqui não tem nenhum tipo de iluminação, não é tampado. Aqui não tem iluminação, mas é tampado, claro, né? Por causa do motorista. O retrovisor não é fotocromático nem nada, mas uma coisa a gente tem que elogiar. Ele tem sensor de chuva, então tem a função automática aqui na manopla. E o farol também, então a gente também tem farol automático. Isso é muito bom. Gosto bastante porque você não precisa ficar entrando no túnel ligando, saindo do túnel desligando, quando ele tá numa garagem ou alguma coisa. Ele sempre vai manter tudo automático para você. E o sensor de chuva também. Então, isso é muito legal. É um item de conforto que o carro tem. Que isso a gente tem que dar os parabéns para a Renault por ter se preocupado. Bom, agora vamos dar uma volta, conhecer um pouco mais na prática sobre o Stepway, o Sandero falso aventureiro da Renault. Bom, como eu tinha falado lá atrás, a primeira crítica que eu daria é sobre o banco, que eu acho um pouco alto, mas depois de uma semana eu me acostumei, então talvez seja um pouco questão de costume. No trânsito eu sinto um pouco de falta aqui do encosto de braço. E uma coisa que me incomodou um pouco também nesse carro é em relação aos ruídos. O motor CVT às vezes, o câmbio CVT às vezes deixa os giros um pouco baixo e ele fica bem ruidoso e dá bastante vibração também. Então isso é uma coisa que talvez na próxima geração vire melhor. Mas não é um problema, é mais uma questão pessoal também. A dirigibilidade dele é confortável, tirando que também a direção dele não é elétrica, né? Ela é eletro-hidráulica, então ela não rouba a potência do motor como a hidráulica, mas ela não é leve que nem a elétrica. Mas não é dura nem pesada, eu que estou um pouco acostumado, é tranquilo, nada demais. Ele tem uma empunhadura legal também, o carro tem uma dinâmica legal, mesmo você estando alto e o carro sendo um pouco mais alto. E tendo claramente o centro de gravidade um pouco elevado, não é nada que incomode, ele faz curva bem e tudo. A suspensão dele também é bem valente, então ele passa por bastante locais, né? Com mais buraco, terrenos mais acidentados. Então essa parte, como eu disse lá no começo, de você poder ter essa liberdade de passar onde você quiser, é muito boa. Principalmente pelo fato de não raspar. Você conseguir passar em qualquer lombada, isso é realmente muito bom. De resto, é um Sandero, como qualquer outro. Muitos de vocês acredito que já andaram de Sandero, mesmo dirigindo ou como passageiro, seja no Uber ou algo do tipo. É um carro bem comum de se ver. Logan também, né? Mesma dinâmica. Talvez o câmbio CVT ele seja um pouco diferente. Não tem a mesma dinâmica do manual, mas a dirigibilidade é igual. Que muda que você não troca de marcha. Então é um carro simples, mas eu particularmente gosto. Eu acho que ele tem uma dinâmica legal. A posição de dirigir dele é confortável em relação à distância, tudo. Pelo menos para minha estatura, casa muito bem. Então é um carro legal para dirigir. Não vai passar nenhum sufoco. Entrando aqui na Anchieta, falando em sufoco, a gente vai ver o primeiro deles em relação a desempenho. Pisei fundo aqui, ó. Não dá pra ver o velocímetro, mas dá pra ver aqui na lateral como o carro não ganha velocidade. Agora ele tá começando a ganhar. Se eu solto um pouquinho mais,
e só mantenho, às vezes ele até cai a velocidade em vez de manter. Então, o desempenho não é o forte dele, é o carro mais focado em cidade. Ele na cidade, quando você tá andando tranquilinho, vai numa boa mesmo. Lógico, não é um carro que vai ter um desempenho fenomenal e anda pra caramba, mas não vai faltar de jeito nenhum. É, anda bem mais que qualquer carro 1.0. Então, nesse caso aqui, anda melhor do que num Duster, melhor ainda que num Captur, né, que é bem mais pesado do que esse aqui. Então, é um desempenho justo. Ninguém que tá acostumado a andar normal vai reclamar, vai achar ruim. O que é ruim um pouco em relação ao consumo, né? As médias são de aproximadamente 7 por litro na cidade. No etanol, né? Isso no etanol. E mais ou menos 8,5 na estrada. A gasolina já vai para 9 na cidade e uns 12 na estrada, mais ou menos isso. É, o que não é tão ruim assim, né? Quando eu testei o Argo, foi bem pior o consumo. Bem pior mesmo, chegou a fazer 4,5, 5 comigo na cidade, isso andando tranquilo. Pneu calibrado, carro tudo certinho. Esse aqui fez 7,2, mais ou menos. Foi um pouco melhor, mas ainda assim não é bom. Se você for pegar carros com motor turbo, 1.0 turbo, vai ter um desempenho melhor ainda que esse aqui. E vai andar mais, e vai ter um consumo melhor que esse aqui. Muito provavelmente. Esse aqui é consumo de SUV atual. Então, é mediano. Mas para quem se preocupa com economia de combustível, aí eu aconselharia a pegar o câmbio manual. Porque com câmbio manual faz 9,5 na cidade, 9 de 50 etanol. O consumo que faz com a gasolina aqui, ele vai fazer com etanol. Então, bem melhor. Não tenho certeza, mas não sei se o Stepway tem um câmbio manual. Provavelmente na versão Zen tem assim uma opção de câmbio manual. Porque afinal a gente não pode comparar exatamente tudo que a gente está falando com o Sandero, porque o Sandero ele é mais baixo, né? Então se for pegar um Sandero manual, aí também é um pouco diferente desse, né? Não é o mesmo carro, é o mesmo carro em relação ao design, mas a dinâmica dele é diferente. É um carro que você vai raspar mais um buraco, é um carro que tem uma suspensão não tão rígida, rígida que eu digo não de conforto, mas rígida de aguentar o tranco mesmo. Esse aqui aguenta. Mas o Stepway manual, até um seminovo, aí com certeza vai ter um consumo de combustível bem menor. Mas se consumo de combustível não é o seu sua principal métrica para poder comparar um carro com outro, e sim conforto, por exemplo, esse aqui vai numa boa. O banco que eu comentei que é desconfortável um pouco, assim, ele é desconfortável em viagens longas. Eu, por exemplo, passei 3 horas na estrada com esse carro aqui direto, sem parar, e aí ficou, claro, um pouco desconfortável. Você fica meio torto com o tempo. Mas para você andar normal assim na cidade, não tem nenhum problema mesmo. É um banco bem confortável. Como a maioria dos carros hoje em dia, não lembro de nenhum carro para dar uma referência de um carro que seja desconfortável. Hoje em dia, todos os carros que eu ando são. Claro que tem uns que são muito mais confortáveis. Mas nenhum é desconfortável, não. Vai numa boa. Então, se você quer combinar um bom espaço interno, um bom porta-mala, tudo num carro só, e um carro que seja pequeno, vai caber fácil numa vaguinha ou no seu prédio se for muito apertado, esse carro aqui é muito bom. Assim como os outros concorrentes também, né? Claro, vale a pena você ver os outros. Não tô aqui para te convencer a comprar nenhum carro, tô aqui para te mostrar o que cada carro tem, para você fazer a sua escolha do jeito que você achar melhor. Eu não cheguei a mostrar também na hora que eu tava falando no painel, mas ele tem o comando satélite aqui, que você consegue aumentar ou abaixar o volume, trocar de rádio, de música, tudo. Eu acho bom essa solução de ser aqui. Não faz com que você tenha que ficar indo com a mão aqui. Eu até prefiro do que seja aqui, sinceramente. Aqui você não precisa tirar a atenção de nada. Eu acho legal a solução que a Fiat e a Jeep usam, que é realmente atrás do próprio volante. Então você pode fazer uma curva que você vai trocar, ao contrário desse aqui. Mas no volante, às vezes acaba me confundindo um pouco. E cada carro fica num lugar, tem um desenho diferente. Então não acho isso muito legal. Então assim, no geral, é um carro justo. Ele não vai sobrar nem faltar. Nem em conforto, nem em preço,
Em preço, talvez não seja tão justo, muitos de vocês vão falar, mas se você for pegar hoje em dia na concorrência, é até que ele tá dentro. Mas ele é justo em desempenho, né? Tudo nele é nada de espetacular, mas também não vai faltar. É um carro normal, assim, pra você andar no dia a dia. Que eu particularmente gosto, eu acho ele bonito, ainda tá atual. É um carro legal de dirigir, mesmo não tendo a direção elétrica. Não acho que isso é uma coisa que faz muita falta, né? Eu acho que também é um pouco questão de costume, né? Além da opinião. Vai passar nos trechos mais esburacados, que vocês vão ver que o carro vai tranquilinho. Você não sente muito solavanco. E principalmente na praia, por exemplo, no condomínio que eu tava, tinha muita lombada, muita valeta. Um grau bem inclinado assim, e outros carros ali raspariam tranquilamente esse aqui, não raspa. Ó, passa no buraco, vai numa boa. Lombada também. Em relação à suspensão, é um carro bem confortável. Mas é isso aí, agora eu quero saber de vocês. O que vocês acharam do Sandero? Do Sandero não, do Stepway. Até eu me confundo ainda às vezes. O que vocês acharam do Stepway? Se vocês acham um carro bonito, não é bonito, vocês comprariam ou não comprariam? Dá a sua opinião, escreve nos comentários aí e me ajude a melhorar os vídeos. Pode dar uma crítica, uma sugestão, dica de pauta, dica de outros carros que vocês querem ver aqui no canal. Então, qualquer carro que vocês tiverem alguma curiosidade, mesmo que seja mais difícil de conseguir, eu vou atrás para tentar fazer vídeo aqui para vocês. E eu espero que vocês se inscrevam no canal para poder ver os novos conteúdos que eu estou preparando e ver os vídeos que já passaram aqui, dá uma olhada lá, fica bem legal os vídeos. Então é isso aí, galera. Não esqueça de se inscrever lá no Insta, se inscrever não, de seguir lá no Insta também, @alvolantetv. Lá eu posto tudo em primeira mão pra vocês. Sempre que eu pego um carro, eu comento antes sobre esse carro. Faço lá às vezes caixinha de perguntas também. Então não esquece de ficar ligado, não fica por fora e deixa o like. A gente se vê no próximo vídeo. Abraços, falou!